que dá para o Corinthians ser campeão da Copa do Brasil, isso é óbvio que dá. Mas se você entende que o Flamengo hoje joga o melhor futebol do Brasil... Cara, a equipe do Flamengo é uma grande equipe. Cara, mas é final, Corinthians é Corinthians, a gente vai com tudo para buscar esse título, não vai ser fácil, né? Mas temos que manter o pé no chão, a humildade, temos que correr muito, muita garra, muita raça, porque a gente merece, a gente vai buscar esse título, não, como eu falei, não vai ser fácil, mas temos totais condições, porque estamos na final, se estamos na final a gente tem condições.